Bom dia a todos. Olha aí. Ó. Olha aí, ó. Bichinho acostumado. Ó, você vai lá atrás, né? Olha aí. É só você ver. Aí, ó. A natureza é assim, ó. Aí, ó. Todo mundo pertinho um do outro. Olha o arco-íris, coisa linda de se ver, né? Olha pra isso, que coisa maravilhosa. A gente vê o arco-íris, né? De manhã. Essa maravilha que Deus mostra a gente. A gente tem aqui numa chácara, numa fazenda, pra você ver a maravilha que Deus faz. Aí, ó. Olha aí. Todo mundo vem, né? Ver o chamado, né? Olha pra isso, coisa linda de se ver, né? Você tá numa chácara, acorda de manhã, vê essa maravilha, né? O arco-íris, né? O arco-íris é coisa muito boa, muito bonita. Aí, Deus, né? Com sua misericórdia pegando água, né? No rio, no mar, para chuva, né? Deus, ele tem o projeto dele, né? Só ele sabe como agir, né? Só ele sabe como fazer. Nós só temos que obedecer o que Deus faz nas vidas da gente. Deus é bom, maravilhoso, é Deus sempre, né? Vamos agradecer a Deus por tudo que ele faz nas nossas vidas. Que a bênção do Espírito Deus permaneça na sua vida sempre, guardando e protegendo cada um. Onde chega esse vídeo, chega a paz, chega a alegria e felicidade. Se inscreva no canal e todo dia tem novidade, viu? Em nome de Jesus. Amém? Finaliza ali, ó, esse arco-íris bonito, lindo.